Hey, Kazutora, quer acender esse negócio comigo? São fogos, você vai gostar. Tá legal, Baji, então deixa eu acender esse negócio. Fica quieto aí que eu vou... Você errou. Mas como é? Ainda errou feio. Ah, Baji, deixa eu acender. Tá bom, tá bom. Agora sem brincadeira, vai. Acende o negócio aí. Agora eu consigo. Vamos lá, só um pouquinho. Deixa eu chegar perto e... Cara, Que moleque você não se burro, cansa mesmo, hein, de me enganar.